A ditosa cidade deve ser linda. Se eu pudesse, eu iria pra lá agora. Veria o Senhor frente a frente. Todo
Cristo, te esperamos.
Paz do Senhor Jesus Cristo, nesta quarta-feira, dia 28 de setembro do ano de 2022, estamos nos encaminhando para mais um final de mês em batalha, em oração. E eu quero cumprimentar vocês com a paz do Senhor Jesus Cristo e dizer que neste dia o Senhor tem algo novo para realizar nas nossas vidas, mesmo já sendo a parte da tarde, mas nós estamos aqui para a glória do nome de Jesus Cristo. É o programa Restaura a Mulher, que é um trabalho do Departamento da União Feminina. A nossa superintendente é a diaconisa Gladys Machado, nosso pastor presidente é o pastor Humberto Schmidt Vieira. A nossa sede internacional está situada na Avenida Farrapos, número 312, bairro Floresta, em Porto Alegre, Rio Grande do Sul. Estamos no Brasil e estamos muito felizes de estar aqui nesta tarde na comunicação, irmã Suzane Rodrigues. Aqui no estúdio comigo, nos botõezinhos na técnica, a irmã Delise Miller. E na Rádio Esperança 1390 AM está o irmão Natanael. E eu quero convidar você que está me acompanhando pela rádio, pelo canal do YouTube, para nós estarmos orando agora. Nós estamos em uma época bem delicada para a nação brasileira, né? Estamos às vésperas aí de mais uma eleição e precisamos muito. A igreja vem clamando com a campanha Domo de Ferro há 2 meses já. Já foi o mês de agosto, mês de setembro, com vigília. Cada final de semana, um departamento à frente da vigília com o seu superintendente. E estamos em guerra, estamos lutando, clamando a Deus em jejum e oração. A igreja está se colocando, porque estamos aí nos encaminhando para uma decisão. Nós sabemos que a decisão é de Deus, mas o povo que serve a Deus precisa se conscientizar e se colocar na brecha. Então, por isso, Deus deu a direção aos nossos pastores, pastor presidente, pastor Humberto, né, e também junto com a mesa diretora, para estar entrando, se colocando na brecha. Né, se colocando no meio nesse espaço para preencher esse espaço para que o inimigo não venha agir e venha ter êxito, venha atuar contra a igreja. Na verdade, ele está sempre lutando contra a igreja, mas isso faz parte da nossa caminhada. Mas o Senhor Deus, ele deu a direção para os pastores para estar nesta campanha. E aí então estamos desde então lutando e orando. E seguindo esses propósitos aí, a igreja está levando muito a sério. A União Feminina hoje estava em consagração durante este dia, orando, né, pelejando. Mas o Senhor está na frente desta guerra e a vontade do Senhor vai se cumprir neste domingo, meus irmãos. Então vamos seguindo em frente, crendo e confiando no nosso Deus. Ele está cuidando de todas as coisas, nada passa desapercebido aos olhos do Senhor, tudo ele vê. Tudo ele sabe. Aquilo que você não sabe nesta tarde, o Senhor sabe. Aquilo que lhe causa incerteza, insegurança, né, que abala a sua fé, não fique atemorizado, não temas, né? Diz a palavra de Deus, não temas. Crê somente porque o Senhor está na frente de tudo. Quando nós nos colocamos à disposição, quando nós nos colocamos em posição, o Senhor luta por nós. Diz aquele hino da irmã Ana que se estás na presença de Deus, tu não tens o que temer. É só confiar no Senhor. E que o Senhor nosso Deus nos dê sabedoria para estarmos cumprindo com a nossa parte neste domingo, que é votar com sabedoria, com discernimento, com entendimento, né, priorizando a palavra do nosso Deus. Quero convidar você para orar comigo. Não sei onde você se encontra neste momento, quem sabe se você está dirigindo, é claro que você não vai, né, fechar os olhos, mas se puder estar em espírito de oração junto comigo, se você está no seu lar, em algum ambiente, algum lugar que você tem essa liberdade, eu lhe convido para fazer isso. A todos nossos irmãos que estão nos acompanhando neste momento, vamos entrar em oração, porque é orando que nós vencemos. Há poder na oração de um justo. A oração de um justo muito pode em seus efeitos. Às vezes nós estamos orando, meus irmãos, e muitas vezes eu já passei por momentos assim que
aquela voz que não vem da parte de Deus, diz assim: não adianta orar. Mas há poder na oração em nome de Jesus Cristo, quando nós nos colocamos na presença do nosso Deus e falamos com Ele. Quando não podemos clamar em voz alta, o Senhor, Ele ouve, mesmo quando é aquela oração na mente, no coração, aquela oração silenciosa, que em alguns lugares nós não podemos clamar e falar com liberdade. Mas quando nós podemos clamar, nós devemos clamar a Deus. E não dê ouvidos à voz do inimigo quando diz para você assim: não adianta orar, porque eu já venci muitas batalhas, claro que com a graça do Senhor, não foi sozinha. E eu tenho certeza que você também já venceu muitas batalhas em oração. Nós devemos orar e esperar, esperar no Senhor. Nós devemos orar e praticar aquilo que Deus nos manda praticar. Nós devemos orar e obedecer ao nosso Deus. Ele nos conhece, ele me conhece e conhece você. Ele sabe qual é a área da sua vida que você tem dificuldade, que você enfrenta luta. E tem coisas que você não tem condições de fazer, nem eu não tenho. Mas oração nós podemos e devemos. O Espírito Santo intercede por nós com gemidos inexprimíveis. E ele está conosco neste dia. A palavra do Senhor diz que o Senhor Jesus disse que não nos deixaria só, mas ele enviaria o Consolador. Quando ele foi para os céus, ele disse, enviaria o Consolador, e o Consolador veio e está conosco. Foi ele que nos convenceu do pecado, da justiça e do juízo, e nos levou a nos entregar ao Senhor, a nos render a Deus. E é nesse Deus que nós confiamos, que já nos provou que está vivo, que se entregou na cruz do Calvário, que foi moído, que sofreu tantas coisas. Se você está sofrendo hoje, meu irmão, minha irmã, quem sabe você está com uma dificuldade muito grande neste dia, sofrendo alguma afronta, alguma coisa, eu não sei, mas o Senhor sabe. Mas eu quero lhe dizer que você pode estar sofrendo muito. E às vezes nós sofremos por alguma coisa que nos acontece. Mas o Senhor Jesus Cristo sofreu muito mais que nós. Ele sabe o que é sofrer. Ele sabe o que é padecer. Ele passou tudo por nós. E é claro que ficou um pouquinho para nós. Por quê? Porque nós precisamos aprender com o Senhor. Através do sofrimento, através da provação, através da luta, da dificuldade, de muitas coisas que o Senhor nos permite nos acontecer. Vamos entrar em oração neste momento e, se você puder, me acompanhe. Senhor Jesus, nesta tarde, Deus amado, eu me coloco na tua presença, Senhor, neste momento, e entro em oração juntamente com os meus irmãos para, em primeiro lugar, lhe agradecer, Jesus. Eu agradeço ao Senhor, muito obrigada, Senhor. Muito obrigada por este dia, muito obrigada por esta oportunidade de estar aqui neste momento, Deus. Eu sei, Jesus, que é só porque o Senhor tem nos dado a graça que precisamos, é só porque o Senhor está conosco, não é porque nós temos capacidade e condições por nós mesmas. Se fosse assim, eu não estaria aqui. A condição que eu tenho de estar aqui, ela vem do céu, ela vem da parte do Senhor nosso Deus. Por isso que nós estamos aqui neste dia, Pai. É o Senhor quem tem dado o livramento que nós precisamos a cada dia. É o Senhor que está a cada momento atento a quando nós levantamos, quando nós deitamos. Em tudo o Senhor está nos observando, Senhor. E eu lhe agradeço por isso, Pai amado, porque sabemos que estamos sob o cuidado de um Deus que é fiel, que é bondoso, que é misericordioso. E sabe o que nós precisamos, conhece a minha necessidade e conhece a necessidade dos meus irmãos que estão comigo neste momento. Deus, eu coloco diante da tua presença neste momento em oração, como a igreja estava hoje em oração, nós permanecemos e vamos perseverar até o fim em oração pela nação brasileira. O Senhor conhece os corações, o Senhor sabe do que está acontecendo, o Senhor sabe
que estamos nos encaminhando para o final da semana, e no final de semana acontecerá um dia em que será decisivo para o Brasil. Estão aí os políticos, está aí, Senhor, as propagandas, tantas coisas, mas a Igreja do Senhor está atenta na oração. Estamos em guerra, estamos em batalha, estamos intercedendo pelo Brasil. O Brasil é teu, Senhor. O Brasil não é de ninguém a não ser teu, Senhor. Nós apresentamos o Brasil, a nação brasileira, para o Senhor neste momento. E pedimos que o Senhor continue, Jesus, ordenando os teus anjos a guerrear no mundo espiritual pela Igreja do Senhor. Os teus filhos e as tuas filhas têm clamado dia e noite, têm entrado em propósito de oração, de jejum, em campanha do Domo de Ferro. Estamos, Senhor Deus, fazendo a nossa parte, porque nós sabemos, Senhor, que o Senhor nunca deixou e nunca deixará de fazer a parte do Senhor. A parte do Senhor o Senhor sabe fazer perfeitamente bem. E a nossa parte, Deus, é nos humilharmos aos teus pés e é clamarmos ao Deus vivo e poderoso que pode todas as coisas. Nós sabemos, meu Deus, que precisamos estar em oração e precisamos estar pedindo direção. Precisamos pedir que o Senhor nos dê o discernimento, entendimento, sabedoria para estar votando, Senhor. É algo sério, Pai querido. Está nas nossas mãos o voto, Senhor, mas a direção nós pedimos para Ti, meu Deus. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, toca no coração de cada um dos Teus filhos, fortalecendo neste dia, renovando e ajudando cada um a estar em posição de soldado na guerra, que não baixa a guarda, Senhor, mas que permanece firme, olhando para o autor e consumador da fé, que é o Senhor Jesus Cristo, que está na nossa frente, em quem nós confiamos de todo o nosso coração. Meu Deus, eu oro nesta hora, destruindo com as obras de Satanás no mundo espiritual, com tudo aquilo que o inimigo está projetando, tudo aquilo que o inimigo está preparando, Senhor. Que todos os planos de Satanás e dos demônios, eles venham a ser frustrados, Senhor. Eles venham a ser anulados, Deus. Em nome de Jesus Cristo, Pai, nós temos a certeza e a confiança e a convicção em Ti, Pai. Que o Senhor não deixe o Teu povo sozinho. E que a Igreja está clamando, está orando. E que certamente, Pai amado, o Senhor agirá. O Senhor já está trabalhando no mundo espiritual, Senhor. A batalha é grande, Senhor, mas a vitória é certa. E nós cremos no Teu poder. E cremos que a Tua vontade prevalecerá. A vontade do Senhor seja feita na nação brasileira. A vontade do Senhor, o Senhor já tem um escolhido para governar o Brasil. O Senhor já tem um escolhido para governar os estados. O Senhor já tem os seus escolhidos, nós cremos, nós confiamos em Ti. E sabemos, Pai, que o Senhor vai abençoar a nação brasileira e todos os Teus filhos e as Tuas filhas. Eu peço que o Senhor dê direção até mesmo para aquele que não está em oração, para aquele que não entende dessas coisas, mas o Senhor é poderoso para tocar na mente e no coração das pessoas. O Senhor trabalha na mente e nos pensamentos. O Senhor muda o coração. O Senhor que endureceu o coração de Faraó para mostrar o seu poder através dos seus sinais, usando aquele líder que o Senhor levantou, Moisés, para tirar o povo da terra do Egito com mão forte e poderosa. E nós cremos que o Senhor está na nossa frente. Que o Senhor continue, meu Deus, na frente de todas as coisas. Que o Senhor venha ser o centro. Que o Senhor venha, Pai querido e santo, estar conosco neste domingo e todos os dias da nossa vida, Pai. Porque nós precisamos da presença do Senhor conosco. A Sua presença é importante, é indispensável em nossas vidas. O Senhor é o nosso bem maior. Nós podemos ficar sem muitas coisas, Senhor. Às vezes pode vir lutas e dificuldades e nos causar, Senhor, sofrimento, luta, tantas coisas, Deus.
Mas se o Senhor está conosco, nós sabemos que nós não somos perdedores, porque o Senhor vai na frente dando a vitória. Eu peço que o Senhor venha tomar as famílias em suas mãos neste dia, que o Senhor venha, Pai, querido, tomar a igreja, os nossos pastores, a nossa liderança, Senhor, a nossa superintendente, cada superintendente de cada departamento precisa e carece da ajuda, da mão do Senhor e do cuidado do Senhor, em nome do Senhor Jesus Cristo, meu Deus. Peleja pelo teu povo, Pai. É o que eu te peço nesta tarde. Peço também que o Espírito Santo venha permanecer no controle, na direção deste programa, deste trabalho que estamos realizando aqui pela vontade do Senhor, sabendo que o Senhor é o dono deste programa de rádio, que o Senhor é o dono da igreja e que o Senhor faz tudo conforme a vontade do Senhor. Cada palavra, Senhor, tudo que vai acontecer aqui que venha a ser dirigido pelo Espírito Santo de Deus, que o Senhor possa ter liberdade de falar ao coração de cada um que está nos acompanhando agora, porque o Senhor conhece a necessidade de cada um. O Senhor sabe o que cada um precisa ouvir nesta tarde. Então eu creio que os quadros, que os louvores, tudo, tudo vai ir ao encontro de cada necessidade, de cada coração. E peço que o Senhor vá de encontro às obras do diabo. Vá de encontro, Senhor, às obras de Satanás. E seja destruída nesta tarde todos os projetos malignos das trevas, todos os laços, todas as armadilhas, seja destruído nesta tarde, em nome do Senhor Jesus Cristo, porque nós somos mais do que vencedores, em nome de Jesus. Amém. Glórias a Deus. E você não deixe de compartilhar. Quero pedir para a irmã Adelise já ir preparando o primeiro quadro. E você não deixe de compartilhar aí, meu irmão, minha irmã, porque o programa Restaura a Mulher é um movimento de mulheres no rádio. E também é um culto no seu lar. É a oportunidade que muitas pessoas, muitos irmãos, muitas irmãs têm de ouvir a palavra de Deus, de ouvir louvor, de tudo. Nós vamos ouvir o quadro Casa Organizada Família Abençoada com a irmã Valquíria Padilha. Dia a dia. E as dicas de hoje que eu quero saber. A primeira. Água sanitária com açúcar tira mofo. E funciona mesmo, hein? Já usei aqui em casa e tá super aprovado. Você sabia que o vinagre branco de álcool deixa o piso claro mais branquinho? Então, de vez em quando, colocar aí um pouco de vinagre branco de álcool na água que você vai passar o pano na sua casa vai fazer bastante diferença com relação a pisos brancos, né? Pisos claros. Você sabia que detergente de louça também tira gordura de roupa? Então, às vezes a gente fica desesperado com aquela mancha de gordura. Usa o detergente de louça, ele também funciona para tirar gordura das nossas roupas. E você sabia que água oxigenada também tira mancha de roupa? Com relação à mancha, quando ocorre a mancha, a gente já tem que agir rápido para tirar aquela mancha. E aí, usando essas dicas, com certeza vai funcionar e vai fazer um bom efeito aí na hora que você precisa, tá bom? Fica aí as nossas dicas especiais de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Deus abençoe a todos e até o nosso próximo encontro. Aleluia, glória a Deus. As dicas da irmã são sempre bênção para tirar mancha, para fazer tudo. É bênção do Senhor, glória a Jesus. Vamos então agora dar prosseguimento aqui. A irmã Mariângela logo vai estar cantando ao vivo conosco. E a minha companheira aqui, a minha amada irmã Suzane também vai voltar para estar comigo aqui na apresentação, no segmento do programa.
Deus é bom, Deus é fiel. Estivemos agora em uma ceia maravilhosa, onde o Senhor se fez presente, uma ceia abençoada do Senhor. Na tarde, um culto abençoado, uma consagração, na verdade, desde de manhã, com uma palavra tremenda, onde o Senhor trouxe para nós o poder da oração. E a pregadora, a irmã Suelen, com um testemunho lindo, contando para nós, através da oração dela, 5 anos orando por uma causa que para ela era impossível. Mas o que é impossível para o Senhor, né, irmã Suzane? Não há impossíveis para o Todo-Poderoso. A palavra de hoje em Mateus 7,7, pedi, recebereis, buscai e achareis, batei e abrir-se-vos-á. Glória a Jesus. A irmã Mariângela vai cantar ao vivo logo em seguida aqui para nós. Mas nós estamos aqui, vamos ver se eu consigo pegar aqui as pessoas que estão participando conosco. Deixe o seu like, participe conosco, deixe seu pedido de oração. Compartilhe essa programação no WhatsApp, compartilhe para os seus amigos, familiares, venham ser tocados, abençoados pelo Senhor. Tem bastante participações aqui. Nós vamos estar depois orando pelos pedidos de oração. A Márcia Matos colocou Mateus 7,7, glória a Deus. Henrique Graça Cavalheiros, ele agradece pela vida, que Deus abençoe o nosso dia. Ele pede oração pela sua família, por uma causa na justiça. Que Deus abençoe cada um em nome de Jesus. A Rosane dos Santos, ela pede ajuda em oração pela sua mãe, Rosalina, que precisa de uma cirurgia no joelho, que o Senhor dê estratégia ao seu irmão Ronivaldo e abençoe o médico Tiago Ferrari. Glória a Deus, ela esclareceu bem aqui, não há dúvida para o Senhor do que ela precisa. A Joyce Kelly, paz, oração e união. Glória a Deus, irmã Joyce, André Bresolim, eles dão boa tarde. E está cansado emocionalmente, desanimado. Ele está pedindo ajuda na área profissional, que é a área que ele mais tem sofrido. Que Deus venha entrar, irmão André, com providência na sua vida. A Andréia Vanusa, oração para Noema Brizola. A Helena Elise, paz, oração, união. Ela é de Sapucaia do Sul. E ela pede que Deus abençoe este programa e use as irmãs para edificação de todos os ouvintes videologados em nome de Jesus. A Andréia Vanusa também pede oração e intervenção para a família da dona Délzia, que ouve todos os dias e é membro da congregação Serraria. Glória a Deus, a irmã Duda Rodrigues, que sempre participa conosco. Ela pede: não esqueça de deixar seu like, que Deus abençoe grandemente as irmãs e essa programação edificante. Glória a Deus, aleluia. Ela me tirou eu falando aqui. Glória a Essa casa aqui é Jesus. para me entrar. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Vamos Jesus. então. Dá uns probleminhas aqui, mas ao vivo é assim mesmo, tá, meus irmãos? Os irmãos, não Glória a reparem, nós Jesus. estamos aqui para que Deus possa falar com vocês. Hoje está conosco a nossa querida irmã Mariângela de Amém. Carvalho. Paz do Senhor, irmã Mariângela. Paz, paz, oração e união. Glória a Glória a Deus. Deus. O Senhor trouxe ao coração da irmã Fátima para nós estarmos convidando a irmã Mariângela, que é um vaso de Deus aí que Deus usa na sede, usa na igreja do Senhor, né, para louvar há muitos anos, né, irmã Mariângela? Amém. É verdade. É verdade. Faz um bom tempinho já. Olha os cabelinhos brancos. Eu me lembro da irmã Mariângela. Deus é bom. Eu me Deus é lembro da irmã bom. Mariângela louvando a Deus quando os meus filhos eram pequenos. Eu vinha para a sede, irmã Rosângela Knebel, e eu vi a irmã Mariângela louvando a Deus. E depois eu fui para São Leopoldo e a irmã esteve lá um dia também, louvando o Senhor. Então faz um bom tempo que a gente acompanha a irmã Mariângela exercendo o ministério do louvor.
E hoje aprove ao nosso Deus trazê-lo aqui. Glória a Jesus. Para louvar a Deus ao vivo. E Deus vai usar a serva dele para falar com você através do louvor, porque a mensagem, o louvor é uma mensagem cantada. E muitas pessoas já se converteram através do louvor, muitas pessoas foram curadas através do louvor, libertas. Do louvor. Jesus faz coisas maravilhosas. É verdade. Através do louvor. Foi para isso que a serva dele foi escolhida. Tudo para a honra e glória do Senhor. Né? Amém. Aleluia. É verdade. Glória tudo a Deus. Para que Deus seja sempre Ele sempre. Glorificado. Ele é o Santo, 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 Santo és. Tão perfeito, incomparável és, meu Jesus tão adorado. Santo, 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 Santo és. Santo, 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 Santo és. Tão perfeito, incomparável és, meu Jesus tão adorado. Que abriu a porta da eternidade, se entregou pra se cumprir toda a verdade. Humilhado foi e não revidou, foi traído e mesmo assim ele perdoou. Foi crucificado e morto lá na rua de cruz, mas ao terceiro dia provou que era Jesus, o Filho de Deus, o Messias prometido, verdadeiro, justo, mas que excelente. Toda pureza está selada no seu coração, autor da vida, toda salvação. A fonte de água viva que jorra a vida, um som que cura, que nos dá e purifica. Santo, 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 Santo é. Santo, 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 Santo é. Tão perfeito e comparável é, meu Jesus tão adorado. Santo, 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 Santo é. Declare que este Deus é santo. Que abriu a porta da eternidade, se entregou para se cumprir toda a verdade. Humilhado foi e não revidou, foi traído e mesmo assim ele perdoou. Foi crucificado e morto lá na rua de cruz, mas ao terceiro dia provou que era Jesus, o Filho de Deus, o Messias prometido, verdadeiro, justo, mas que excelente. Toda pureza está selada no seu coração, autor da vida, autor da salvação. A fonte de água viva que jorra a vida, um céu que cura, que nos lava e purifica. Santo, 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 Santo é. Santo, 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 Santo é. Tão perfeito e comparável és, meu Jesus tão adorado. Ele é adorado. Santo, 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 Santo é.
meu Jesus tão adorado. Santo. Oh, aleluia! Glória a Deus! Deus. Que maravilha! Deus. A presença do nosso Deus aqui, minhas Senhor. Irmãs. Tremendo. Que coisa maravilhosa isso. Tremendo. Deus é maravilhoso e a presença dele está forte aqui neste lugar, neste momento. Eu glorifico muito a Deus, porque o Senhor, ele é fiel. E ele fala conosco de diversas formas. Oh, aleluia! Glória a Jesus. É numa palavra, no louvor, é num testemunho, numa oração. É verdade. Deus é maravilhoso. Estava aqui, o arrepio subia da cabeça aos pés, voltava dos pés à cabeça. Glória a Jesus. É tremendo. Né? Vamos ver quem está conosco. Onde que a irmã já tinha parado? Seja o nome do Senhor. Que eu já lhe digo aqui, vamos entrar aqui que... A presença do Senhor é tão grande que a gente fica até meio perdido. Deus, a partir da Ana Pereira. A irmã Ana Pereira, amém, glória a Deus. Irmã Joana Souza, amém, a paz do Senhor, minhas queridas. Peço oração por mim e minha família. Deus abençoe, vamos orar sim. Irmã Mira Jacques, glória a Deus, área Glória, Porto Alegre. Irmã Helena Lemos, irmão Antônio Bombardo, conhece, irmã Maria Ju? O irmão Antônio Bombardo está glorificando a Deus aqui. Glória a Jesus. Glória a Deus. Deus abençoe a vida do servo dele. Irmã Joana Souza, amém, glória a Deus. Irmã Jaqueline Souza, a paz do Senhor, minhas queridas, minhas irmãs queridas. Minhas queridas irmãs, que bênção, cheguei na hora do louvor. Aleluia. Aleluia. Deus abençoe a nossa regente, amém. Aleluia. Glória a Deus. Irmã Joana do Glorificando, irmã Rosane dos Santos, todos glorificando a Deus. Não tem como não glorificar a Deus. Aleluia. Em um momento deste, um momento único deste, é que nós sentimos a presença do Senhor aqui, ouvindo o louvor que a serva do Senhor estava entoando. As horas passam rápido, meus irmãos. Nós vamos pedir para a irmã Delise preparar ali o quadro, a palavra de reflexão com o nosso pastor presidente, o pastor Humberto. E vamos ouvir, porque nós queremos ouvir mais um pouco a irmã Mariângela louvar a Deus. Queremos adorar a Deus junto com ela aqui, louvar a Deus junto. Glória a Deus. Aleluia. Consegue imaginar essa luz aí sendo suja? A luz pode passar pelo ambiente mais sujo. Ela sai limpa lá. Oh, glória a Deus. Não existe, não tem como você olhar para a luz e ver só, olha essa luz aí, olha, a luz está vindo, mas tem manchas de treva, tem manchas pretas aqui que oculto esta luz, olha, as manchas estão aí voando. Você olha para a água limpa, a água ela se torna turva, você olha manchas de óleo na água, mas na luz não tem mancha, a luz não se mistura. A luz não se mistura com outra coisa e produz outra coisa, não, luz é luz. Luz é luz, a luz atravessa o universo, oh, glórias ao nome de Jesus. As luzes das estrelas que chegam até nós, elas vêm andando há milhões de anos. Você olha uma estrela e pensa, olha, estou enxergando essa estrela agora. Não, você está enxergando aquela estrela como ela era milhões de anos atrás. Aquela luz vem vindo, cruzando um ano, 10 anos, 100 anos, 1.000 anos, 2.000 anos, 10.000 anos, 20.000 anos, 100.000 anos, 1.000.000 de anos, e chega aqui com a mesma luz, sem
ser manchada, sem ser misturada. Deus é luz e nele não há treva alguma. Oh, glória a Deus, passam séculos, passam os anos, passam os milênios. A palavra de Deus é pura, porque a palavra de Deus é o verbo de Deus e a manifestação de Deus na terra. Por mais corrompida que seja a sociedade, Deus continua sendo luz. Por mais corrompida que seja a humanidade, por mais pecado que haja na humanidade, a palavra de Deus continua a mesma. Passarão céus, passarão a terra, oh aleluia, mais do que milhões de anos, mais do que bilhões de anos, passarão céus, passarão a terra, mas a minha palavra não passará. A minha palavra seguirá sendo luz, a minha igreja continuará sendo santa, assim diz o Senhor dos Exércitos. Quem pode glorificar o nome do Senhor? Quem pode dizer: Senhor, Tu és luz, em Ti não há treva alguma. Senhor, Tu és luz, Tu não podes ser manchado, Tu não podes se misturar com outra coisa. Aleluia, Deus é luz, esse é o caráter de Deus. Oh, aleluia, por esta razão em 1 Pedro, capítulo 1, versículo 16, a Bíblia diz: porque escrito está, sede santos, porque eu sou santo. Deus declara a sua santidade, porque Ele é luz e nele não há treva alguma. Também em Tiago, capítulo 1, Tiago, capítulo 1 e versículo 13, vamos ler todos juntos, 1, 2, 3. Porque Deus não, ó, tem algumas coisas que Deus não pode, essa é uma delas. Porque Deus não, Deus não pode ser tentado, porque Ele é luz. Oh, aleluia, a luz, ela não se mistura, a luz é pura, a luz é santa. Deus não pode, assim como você não pode sujar a luz, você não pode sujar Deus, você não pode manchar Deus, você não pode mudar a santidade de Deus. Há igrejas que dizem: ah, agora isto não é mais pecado, é mentira. O que é pecado é pecado, o que é santo, o que é puro, e o que é impuro, oh glórias ao nome do Senhor. Aquele que é puro, aquele que é impuro, melhor, ainda seja impuro, e aquele que é santo, santifique-se ainda, porque Deus é luz. Jesus, glória a Deus. É a palavra do nosso Deus aí nos alimentando, né? Nós temos tudo à nossa disposição, ao ensino da palavra, nosso pastor cuidando, diversos servos do Senhor envolvidos e compromissados com Ele. Mas nós vamos ler aqui um pedido de oração. Pedido de oração, Georgina e família, Edith e família, Priscila e família, Geni e família. Vamos deixar aqui, porque logo, logo já vamos estar orando e vamos apresentar para o nosso Deus esses pedidos aqui. Tem mais alguma participação? Não, a Maria Antunes também, ela pede oração por salvação e libertação dos filhos, nora, seus amigos, familiares, vizinhos, e ela pede até pelos seus cachorrinhos. Glória a Deus, a irmã Jane Jardim, a guerreira do Senhor aqui da UF, paz, oração e união. A irmã Rosane dos Santos colocou que está sem áudio, eu creio que agora já voltou o áudio. A Márcia Fontoura, paz, peço oração pela minha família. A Cira Trindade, paz, oração, união, minhas queridas irmãs, estou na escuta, Deus abençoe, lá de Quaraí. A Joana Souza, amém, glória a Deus, que bênçãos. A Ismena Conceição, peço oração para Jesus me curar da coluna.
A irmã Yara Malé também está pedindo oração pelos filhos, salvação do Wagner, do Kleber, nos dá paz do Senhor. Glória a Deus. Amém, glória a Deus. Nós vamos aproveitar mais um pouquinho a serva de Deus no louvor aqui. Ela estará louvando a Deus para nós depois entrarmos em oração. Glória a Deus. Aleluia. Como Davi, eu quero adorar. Diante da morte, não vou me prostrar. Ele adorou naquela situação, depois que o filho morreu. Será que pode ser assim? Nos dias de hoje, mesmo na decepção, Deus achar um adorador é muito difícil. Na provação, louvar, abrir mão da própria dor e o adorar. Esse adorador já amanhece adorando, esse adorador já tem milagre esperando, esse adorador. Quando abre sua boca, faz o inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue e adora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Meu Deus, move a tua mão, Senhor, nesta tarde, Senhor. Ele entrou no templo para adorar, deixou seu luto, deixou seu lar. Queria saber o pensamento de Davi no momento dessa adoração. O coração de Deus se moveu ao ver Davi romper seu luto. Foi o que escolheu. Davi se prostrou, rasgou seu coração. Deus curou a sua dor através da sua adoração. Esse adorador já amanhece adorando, esse adorador já tem milagre esperando, esse adorador. Quando abre sua boca, faz o inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue e adora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Move a mão de Deus, move a mão de Deus, move a mão de Deus. Eu te convido a adorar comigo. Adore, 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 adore. Não importa a situação. Adore, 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 meu irmão, adore. Adore, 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 adore. Não importa a situação. Adore, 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 adore.
Adore, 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 meu irmão. Esse adorador já amanhece adorando. Esse adorador já tem milagre esperando. Esse adorador, quando abre sua boca, faz o inferno estremecer. Esse adorador não tem momento e nem hora. A qualquer momento ele se ergue e adora, porque sabe que sua adoração move a mão de Deus. Move a tua mão, Senhor, nesta hora na família. Move, Senhor, a tua mão agora na saúde. Adore. Deus, nós estamos, nós santo, continuamos sentindo a presença de Deus aqui. Coisa linda, glória a Jesus. Santo tu és, Pai. Glória a Jesus. E mais participações aqui. Tem vários pedidos de oração aqui da irmã Lília Maria Soares, né? Glória, nós vamos estar Deus. Orando no final. Vamos ter que dar uma corridinha agora. Glória a Jesus. Vamos estar apresentando esses pedidos de oração da irmã Lília. A irmã Joana Souza também coloca. Glória a Deus, que bênção. Glória Aleluia. A Jesus. Meus irmãos, nesse próximo sábado nós temos, como sempre, consagração, né, congregacional. O dia todo aqui a sede estará aberta, mais do que nunca estaremos orando, né, na véspera das eleições. Certamente estaremos buscando a Deus. Vamos estar, continuamos em guerra, meus irmãos. Continuamos em oração para que Deus abençoe e faça a vontade dEle. Certamente Ele está com tudo pronto, nós só devemos continuar na posição orando e buscando a vontade do Senhor, né? Intercedendo. Então, você é muito bem-vindo neste sábado, a partir das 9 horas, oração, escola bíblica, meio-dia. É uma benção a escola bíblica. E a última escola bíblica foi uma benção. Todas as escolas bíblicas são uma benção. Né? Mas cada vez melhor. Cada vez fica mais forte. É, Deus abençoa cada vez mais cada um dos professores que se preparam para vir para a igreja, para dar a aula ali, é um momento de dedicação que eles têm antes de vir, e nós sabemos que Deus está falando conosco, Deus está falando, Deus está nos ensinando. Vamos entrar em oração, porque as horas já estão se passando, vamos aproveitar os minutinhos, vamos orar, irmã Rosângela, clamar a Deus. Amém. Senhor, vamos, nosso Deus, em nome do Senhor Jesus Cristo, muito obrigada, Deus. A tua presença está aqui conosco e nós apresentamos para o Senhor esses pedidos de oração, Senhor. Cada um que essas pessoas, esses irmãos que ligaram para pedir oração, Senhor. Pela sua vida, nos colocamos diante de ti, Deus. Porque nós sabemos que o Senhor tem socorro. O pedido da tua filha. O Senhor tem solução. Cada necessidade. E é até o Senhor que nós devemos nos dirigir. É para o Senhor que nós devemos clamar em alta voz e pedir socorre, Senhor. Socorre com libertação, com cura, com transformação. Toma a família, aquele problema que é difícil do meu irmão, da minha irmã resolver. O Senhor pode resolver, Senhor. O Senhor entra com as suas providências do céu em favor daquele que necessita neste momento, Senhor. Nós te pedimos, Pai, porque nós sabemos que o Senhor está vivo e que os teus ouvidos estão atentos à nossa oração. O Senhor está ouvindo e a nossa oração não cai no chão, mas eu creio que ela está subindo nesta hora, Deus. Não por nós mesmos, Senhor, mas porque o Senhor é bom, porque o Senhor é fiel, porque o Senhor é poderoso, é misericordioso, Deus. O Senhor é Deus longânimo. Estende as tuas mãos sobre o necessitado neste momento, Senhor, que está, Senhor, aflito, Senhor, na sua alma, precisando de uma porta de emprego, Senhor, precisando de uma providência para aquele que está no hospital, para aquele que está no presídio, para aquele que está pelas ruas da cidade sem direção, sofrendo. Deus, salva, liberta, Senhor. Em nome do Senhor Jesus Cristo, Pai, nós sabemos que o Senhor é poderoso e que o Senhor faz muito mais do que nós te pedimos, que a tua palavra diz isso, Senhor. E o Senhor gosta de que lembre o Senhor da sua palavra, Deus. O Senhor é fiel, em nome de Jesus Cristo, Pai. Continue conosco nesta noite, em nome de Jesus, Pai. Amém.
Glória a Deus. Amém, infelizmente acabou, meus irmãos. Estava muito bom este momento aqui, mas nós vamos nos despedir. E quarta-feira, se Deus permitir, nós estaremos aqui. Paz, oração e união. Aleluia.